Buon dia a telespettatori sono ovinti nazionale FM programma Governo Rona libre indipendente pluralista. Oi loro ha mutu ko hau Andre Paulo no equipa siroto iha transmission irane ho si salam multi uses ziameni bebora e by the sound da toluk ho si programma Governo Rona oi loro ha mia cara clorita bocilo insa itaba refleta mutu itani situasaun sirvalu lili jornada sir neve macliona no saia nessa itani atensaun comum ida lori sociedade na atenção tomak ba situação sira ikusikusune valor indo hina me presente mito pocilo tu itaninia tema ba diálogo indo hina makita si lori lito pocilo isa ba refleta mutu suspende arte marciais no arte rituais saia nessa solução ba resolve conflito nessa ito pocilo acompanha incluimos iha loron hirakliu ba na fatimusu ponto culminante ida nebe lorita iha situasaun sirabalu nebe persisa tohal esersisiu ida tu oinsa bele lori situasaun hakmate kida ba estadu ida ne honu ne iha mus momentu ida kliuba ita ninia governo di usi konselu ministra sai resolusaun governo ida numero 45/2023 oinsa tu kualia liu kona ba suspende aktividade husi arte marciais no arte rituais nien durante fulang nien i iha momentu ida ne fokus exercício lubu kida ba parte responsável sira atu halo reverificação incluimos atu kontrol aktividade sira hotu ne pemaka ligação ho aktividade arte marciais no aktividade arte rituais nien molo kreativa fal inklui atu la posição ba oinen tambien ne atu lorita bo sira hotu ne pemaka kompanya la program ida ne atu bela par di akono ba nosang ida ne kontekstu ida ne program governo rona ba desan do lor ami presenta bita bo sira hotu ba nakana intolo importante atu lorita ba hino sang sene mo ko presenta bita bo sira dahulu kala loita bosir ba komplementa mutuk presiden di komite reguladora arte marciais senhor Octavio da Conceição. Loron diak ba senhor Octavio. Loron diak. Bem-vindo ao programa Governo Rona. Obrigado. Atu loron mo sita bosir hotu ba loron idohin hori par diak mo skona ba kontekstu irane. Inklui ita si mos abora kona ba kontekstu ka asuntu irane husi oklu ita ninia sociedade civil nia liliu ba perspectiva justicia nia no direitos humanos nia. Também me convida a uma parte importante da MOS, diretor executivo Azar, senhor José Luiz Oliveira. Loron Diak, bem-vindo ao programa Governo Rona, Berição do Rio. Loron Diak, bom ano. Ouvinte se roto no telespectadores do programa Governo Rona, completa ali o TAN e tenha Berição do Rio, Loron. Amis prepara-me a Itabó, se roto, representante de Juventude e Resistência, ou em seu telefone perspectiva, com a natureza, com a panorama Juventude e Loronian. E tona ainda bem, você se nata que não está do lado da situação ser nessa né. Também representantes da Juventude e Resistência bom em Loronia. Senhor João Soque, Loron Diak, e bem-vindo ao programa Governo Rona. Pronto. E tá aqui em Gres, vai, e tá no assunto Loron e da Ohenian, e agradeço muito por ter toda a minha disponibilidade. Da Hulu Clio, how back is presidente Kram, senhor Octavio. Hoje não informamos, não há o tema, não vamos, vai, e tá na audiência, se roto, não vamos acompanhar o programa Governo Rona, com a resolução governo número 45/2023. Mais ou menos, Itabela explica ela, a resolução do governo irané, a tu explica-se da sociedade hoje, Loron. Bem, obrigado. Saudações desportivas. Hoje, eu sou presidente, comissão reguladora arte marciais, na tutela direta do Ministério Juventude, Desporto e Arte e Cultura. O programa que o magazine oferece resolução número 45/2023, 10 de novembro. Resolução ainda né? Hatete de Hankatak determina o de halo suspensão da atividade prática arte marciais. No moço, o de halo o de futi medida ser nebe importante o de prevene conflitos sira. Ia itinerain. Resolução ainda né, la revoga. Resolução número 4/2020, 2 de março, né, kulia konoba reativa atividades práticas arte marciais. E a resolução ainda né, ponto 5 importante mak atribui ba Comissão Reguladora Arte Marciais atau halo serviço. E número 5 né, hatata diangkatak instrui ka fo orden serviço ba Comissão Reguladora Arte Marciais atua a fiscalização ba centros, clubes, no escola CRNB destinado à prática arte marciais. Bem, e daí a decisão
nebe maka hasaya una lise resolution nomor 45/2023 ne itamos presidente hatene kata ke dene competencia conselho ministro nien competencia governo nien para to halo decisão mebe liga ho lei nomor 5/2017 nebe mos maka fo competência própria da Comissão Reguladora Arta Marceta ato halo serviço sira ba fiscalização serne e a lei número 5/2017 né artigo 9 né fo competência ba idenem. Mas bem, resolução da nessa resolução extraordinária ida para ato prevene situação serne be e tabela rete yang katak dentro de período janeiro mai to novembro né envolvimento membros da organização Arte Marseille ser na bem que halo crime barak e território quase e território Timor Laranto Maclilu e município Lima tu ter malo na bem tuir governo areca tak e da ne fona ameaças ameaças ba situação de segurança em geral tama ne maga governo fote decisão da Nelusi reunião extraordinária conselho ministro nem okay. Então resolução ihana cram hanse instituição governo nebe estabelece 2009 to ohen continua aposta ba decisão governo nem ato continua halo serviço mas bela halo hamos kata ia resolução nemo satete di hankata comissão reguladora Arte Marseille nini serviço lolos nem kata halo lei hode regula atividade Arte Marseille sira, hode fiscalizamos serne atividade sira, hode controla atividade pratica Arte Marseille sira. Então, se a cliente fala depois de você rona, então você não conhece a preparação de valo, per lei, resolução não é até tu for 90 dias, mas você não sabe o exercício que está com a conhecência. Alguns, se a Bá fala, o diretor executivo Azar, nem se molou que não cumprimento da Ulu Clay, também a audiência se leva uma campanha, né? Bem, no seu programa Governo Rona, Loron Dohen, e vamos a audiência Sira, Rússia Universidade da Paz, Loron Dia, que você rota, bem-vindo e ao programa Governo Rona. E agradecemos que você acompanha na edição da La Rua Liubá, me bem, que informamos para você que o programa Governo Rona transmite também o serviço a mútuo entre Zia Meni no secretário de Estado de Comunicação Social. A noite, eu continuo aqui, só oito, né? Da Lia Loron Dohen. Diretor Executivo, Sr. José, estamos no Rona explicação, o senhor presidente Kramnia. Mais ou menos, a resolução do conflito não se pode nem até que bem do dia tu resolve a situação em Lona e a sociedade se agora acompanha. Que você pode até conhecer, Lucani? Se há contigo essa resolução, né? Resolução, se ela resolve, há um problema, conflito jovem, sira, no comunitário. Há que atu mundo lhe afuam Arte Marseille saula conflito e aí tem sociedade depois e a independência né né laos mais Arte Marseille né conflito e comunidade depois conflito jovem sira que ia problema para se hareba o do em continue do em bem o senhor Otávio Hato how no se la resolve né e da nessa anisa coco atu reduz de acto violência mas la resolve problema ninha hum se ta a calcular honesto de conflito jovem sira ne bem da la barra que teria jovem Arte Marseille arte ritual serene né desde depois de ser crise 2006 depois de crise 2006 e ne bem que problema né na feira ia fretel pentel mosqueres ia 2007 mosqueres conflito bom ia comunitário ho idane 16 anos medidas atu resolve problema ni abut sida agora sida maka ame hare buat ni problema ni abut sida ami halo pesquisa ação participatória ami halo focus group discussion ho grupo jovem sira aquele jovem né é uma bebê com idade 15 a 25 anos estamos a falar ita 30 35 balo nessa amsernemo se domina e palco político de jovem e não para amserne uan be uan yana ami 50 talanos né 50 talanos balo se hada o palco político jovem sirnian
quando jovem é idade idade antes né I'm halo focus group discussion ho ser se nebe que envolve e grupo arte marciais lilio arte marciais se nebe durante né tama e conflito ve que é o grupo hat corca pesate IKS no sira arte ritual arte I mean culio sira depois hare tamsa no sira fazer. Jadi husi diskusan saya nabe maka, ya, ami konklui kata, problema lolos ne, problema konflitu entre jovens ne manifesta, itania programa de desenvolvimento ne mak, la resolve problema ne abut. Ita país post konflitu, ita hakara kalakui, ita label nega, ita label takamatang, ita label haluan buat problema pasado, problema pasado. Por exemplo, se te hare riak ne conflito entre grupo arte marciais ne se nebe que ligação ho problema polarizado karate taekwondo se la envolve nu sama pesate IKS nu sama korka nu sama ka sera seti se nema kul ya conflito dan bahira ita at resolve ida ne ita la bel mai depois ho stigma fon fali agora rauk ne balu musu insatisfação musu jovem ser balo nebe que ladun contente ho atribuição estigma husi mambot sanana de ne bare beraputi sera itala basic sira aturona depois ita atribui buat sene itala la solusiona problema Miami problema bot nebe maka mak musu watira ne dan itala bel yang kuliah konflitu ne jovem ne conflito né mau bot ser des usimo mau bot ser que era só agora não sama com mau marido mau sanana la bela aku né refleta ba acho be hatulu refleta situação ida né jadi Miami problema ida né que causa ba ida né problema bot problema educação dia ane diretor hau tole pondo né pesiti se akle yang fali oke tam hau precisa de elabora questão educação né educação em geral luang nebe que la OZ educação formal maka nessa tem que assumir responsabilidade usi igreja usi katuas uma licença né sir la half kenar atu educa inclui família uma laran lá la halu kiro ne problema da coerente agora continua ela ita tem que elabora ida né para hare problema para depois ita suspende né yang hanes apara provisório quando ita apara provisório ita tem que futi medidas ida nebe mak lolos atu resolve problema nya okay. so ita para atu desvia de depois ita continua na fatin tambah ita hare decisão ida futi apara ne decisão ne tambah depois caso ida lorbane agora caso ida lorbane los puro resolve artes ne problema social nebe que existe etni sociedade tambah ita constitui husi etniko ka comunidade daleng uing ya dalam orang ini memang ia problema sosial memang kita tengok persis hati comprende dia saya fikir memang nak lihat untuk kita pondo sila ni apa fali Juventude Resistencia Johnson ke oi sa hoy tan hari kona ba jornada hira ki kusne no solusaun de memang ko hinte mi bela na gala sa resposta certeza tu bele fo situasaun ida dia de liu kontribui ba estabilidade hira do bengira ni oi tan hate ko isa na sa une na kuno son diora emo tu tolo son diora ida ni sandiwara do insan ngene sir ketua sira wing bang azia dia nada ketua sira kala resolve konflik sebalik mesir sirne konflik sira sir resolve la sir izi dia an la barisire bade tengi resolve mesir asik la ber resolve sir nian susar itala sa example ba ya krai ito muy bot ro mi ketua leader sira ora kala ukuna ne primero segundo how fundamental it kona karam hari How was it to cram? Maybe intervention government demand year liu batena organization ne be content ga be sir be la law be organization de sport ne atu site for the sign them some braille de for the sign na de sport ne murni de sport ne la actival interest ne lu go tun ma te la ram na ko le fal imare ito to acompanha publica acompanha Ema balu leader balu ba falu ante ho arte mesias balu atu mesias balu ni Eropa hatu completo hodu dara malu ba hili malu ba politika ta bakaru ku sira suporta tia depois to ida fali ema kau nesan diwaran hasene how emeritus protista emeritus tens emeritus protista how ema voleibol disportunela hanori ema tu ho malu ba bak malu
ini be disebut lah nuri emat oh malu pok malu. Mai be sesama nuri emang aja ajar kuliah ne refleta. Kata itu harus tinggal lo izah mide konsensi ya. Artu masih aja sihra, liuli orang ne sama sihra, tinggi mau halo izah mide konsensi ya. Serius makasih aja udah kram. Tambah itulah bayang kan itulah muaga. Ita hari ini orang ni sahun banyak tiran sa pesa deh ni, disportur pesa deh, sahun banyak tiran sa korka. Depois ita mak leader sini je televisyen mak terata mak ita loron terata. Ita itu dalam moyang. Agora, siapa tinggal kelokian, para karam bela dulu sini lelais, para resolusi sini polemik ni polemik ni seda. Atau tetapi ni hablo asyik tu, saya resolusi sahun deh orang dah kese nombor. 25 Mau anu, mau nasi fira out. Agora kalau kalau main itu anti, nama ini belum masalah lagi. Agora musuh masalah. Musuh ikan. Susah mana terlebih dah. Hanya satu jawab resistensi. Usah tu begitu bocor. Publik toma, hal trist itu tebel. Itu urus organisasi labelnya mesti tak kara ukuran. Nee, artinya siapa sahaja tu hal faham ini berbayi me. Imi, kami urus nasam. Urus nasam bawa ukuran. Imi urus nasam bawa ukuran labelnya. Imi urus organisasi dia nasam nela imla labelnya. Sekolah label kuliah mai ya kram, kuliah mai. Pernah itu bela juru malu patra dulu bagaimana pernah. Yeah, so asalnya betul betul harus. Tapi itu orang fokus present komisan regulator arte marsial ini. Ia segunda direktiva kram ni for espasu ini satu itu ni ya grup arte marsial ini, grup arte ritual sih atau bela prensa requisito sih lah, inclui atau bela desenvolve no hambri ke ia sociedade ni le no reativa vale liu si governo ni investimento sih lah. Kira kondisian sihra, no foi nelayan, mus iamos kompetisian sihra ba grupu balong, lebih halon. Tapi itu agora situasi un problema sih nih na fatin gila. Presiden di kram nih hari fal nih sih nabe, kare kita nih hati kelos. Doana, akara ke ita akar fundamental uluk ba kompetensi governo rasa. Ita uta tena kata ke governo mak organ sentral do estado, organ soberania do estado. Governo mak decide decisão politika sihra, depois de ronan te parlamento nasional. Então, competência própria RASIC, né? E a governança, órgão central, órgão soberano do Estado, artigo 103, Constituição da República. Pois, a competência é 115, Constituição da República. E a linha A, a linha B, né? Até ter de arrancar a decisão sai da, mas se o governo rola, depende da situação ser na bem. Então, a linha B, se competência. Governo ni artigo 115 ni atu garante cidadão sir ni direito fundamental. Cidadão. Ba liberdade, cidadão sir ni. Decisão ni dana, iha, para atu garante mos ni dana. Ne para atu halo saida, para atu garante objetivo do Estado. Artigo 6, Constituição da República. Iha, a linha B, usi, artigo 6, objetivo do Estado, ne mos atete na fati ni hene ba, atu garante, defende no garante, liberdade fundamental cidadão sernião. Então, situação ainda não é governo hareca está aqui em risco. Bem, a tua pergunta ainda hoje, segundo a diretiva CRAM, Comissão Reguladora Arte Marçais já sai em 2022. Depois em 2020, quando a resolução número 4/2020 sai, e a debate ainda é do ZMN, a Motoco Raunel, companheiro João Travolta, João Soque, amnentolo mais né, Rússia amnentolo na discussão né, ao fila, né são qualidade hansa presidente Kram, a minha fila, a minha halo pesquisa ida 2021, e 2021 pesquisa ida, halo for volta Timor Tomac, para depois bele retan resultado ida o de Hakerek, segunda diretiva Kram, neve composto você comissário Sira e ajuda moço e secretário estado Juventude e Esporte em momento neva. Em 2022, ita publica diretiva né, e pontos lubukida que ita tau hena ba. Ponto lima importante ita tau hena ba. Primeiro, ita hakarak atu ita recenseamento ba membros organização Arte Marçais sera. Tamba, desde 2020,
meto 2002 quando ita depois de restaura ita independência organização arte marciais né e hama sema que sai membro sema que sai treinador ita late né então mag 2022 ita ha tau ita ne ita ha diretiva kram né para ita tene sema que treinador sema que ri organização sema membros e sema que atleta ita cara governo estar o momento ne cara tene ita ne segundo ponto ita de procedimento para reestabelecimento no estabelecimento fato em treinamento será. E a diretiva não está explicando a rotina. E nem pontos lubuquida inclui todo a nessa agora diretiva a nessa resolução fone fosai nem resolução número 45 fosai nem os existe na fato ainda né proprietário que não embarrai né e a diretiva não está a querer com a pontos anulo recém ida mas que está tal e segundo ponto o se restabelecimento fatena. Terceiro ponto o se diretiva né está a querer com a procedimento ba certificação treinadores era treinador sema que sabe sair treinador é manebe tem que ter certificado certificado bele mais se nina organização rasi bele mais confederação de esporto ou federação de esporto especificamente ba federação sila timor leste ninien a colia né ba arte marciais ser nebe maga hamahanan iha federação sila timor leste ninien tamasa tamasama hakulia idane federação de esporto sira seluk nela ihe problema ida problemático ihe timor nema federação sila timor leste ihe federação sila timor leste nihe ni membro nena inen trisai diri pajajaran serulin dewata psat iks ho korka tolu seluk nela halo problema tolu hanse psat korka iks nema problema desde 2000 mai to ohin ne so sirna entolu ne mak problem e territorio timor laranto mak ne volume ne as antam tamane mak kita kare kalo hasai hadirativa ne how comprende de dia tamba direttiva ne tamak elabora depois elabora hakere situação ne be lori me ita ne mak ne responsável organização arte marciais sira sida preparado ho di dia para tu atu controla atu o insama ko organiza halo ze stang ba serne organizasaun dane hawa seto homa ze ohen hatete sito sa balu ne bema ka o man soke mo zatete sito sa balu ne bema ka ita precisa atu luku an hokle an tebes par depois bele descobre tama sama ka ema sida comprende de dia linha de orientação sira ia serne organizasaun mas be ita mos la bele tau toda ne los det ba basira governo anesa kram komisão reguladora arte marciais a minha competência na bem macleifo se continua a tutumba colejo sira se continua a tutumba colejo muto cosira o insama organização ne bele desenvolve anesa organização de esporto ida será que he tenirai anesa ohen manze hatete político sira la bele usa fali instrumento de esporto ne ba interesse político tama situação ida ne mac halo ita o hin sai sita sauni dan be maga dia e ma balu descontente ne depois de sita sauni ta ultrapassa te pronto dia iha momento ne senhor Zeid ita ninia hate ke iha pons balu be maga explica no si presente kram ne liu iha momento balu ita interpreta jovens ela ku atuza terminologia arte marciais no arte rituais atu folio atenção especial ida ba assunto juventude ne mas durante ita ne hare kualiamos konaba espaço sir nebe mak bele tulung atu la bele konflitu ia tenen sosiedade itania hare hung los ni husi dan nebe oin balu temen konaba edukasaun ita espaço balu konisa balu atu tan konaba intere konflitu ia tenen komunitari mes la ia servisu efikaz de bonimes itania hare lio nebe pontu ni tus oke kare kau kontinua la laise descobrimento sir nebe mak ame identifika primeiro problema buat ne edukasaun in ia dimensaun luang hau bele explica to inclui ia sekolah sernemos joven sir la sente atrativo atu halo aktividade positivo rumo formasaun positivo no e joven sir prefere halo bate tamba ida anes por exemplo sekolah to agora sira foi espaço ba extracurricular ba ida be sira buat pramuka agora itenian lasa Escuteiro rasik mus hal esforço cliron atau insa sirmus bele tamo ba escola to agora lala sira ida nemu de halo jovem
dari Tamazovi dah boleh trava. Sir mai dah kena sir sir ini dari dan ni sir persis fatin sira espaço para onde sir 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 desenvolve no sir. Dan ia buat barang. Nah, edukasi. Segundo, problema kiak. Embalo em den desemprego, mas los que están desemprego, det, problema kiak struktural. Itane agora ne itane discrepância ekonomia ne ne boa tep-tep. Itare sente desenvolvimento ne magi dili det. Mas dili ne nakun hobe boa tira osan sir circular, mas ia area rural emalaya osan. Emalaya osan. Nemas hai faktor tiba agora. Faktor terceiro, konaba sir bar kulia konaba e tinha implementação lei nem aquela la rigor. Há por parte da momento quando governo assai resolução né de a suspender há termasuk em ainda que reagem há la aceita tamba sa. Tamba ita fila simplifica te problema né arte marciais, ita focus te fala arte marciais, problema investigação, se mal crime tem que bahatan e tribunal la lao. E dane a promover impunidade. Problema barak tamba caso Sir Hansen ela lá bahasa kar dia latuntas itu per exemplo haredit ba ia tinan kotak banira naik sabuk be pesaten yang depois mologi dan acontece be será assalto barbara assalto barbara balu bakar sala dit bakar sala kar arbiro antama amos emo mai kesa yam bakar sala bakar mas depois agora proceso ba tribunal ene be dan dalam barak mos emang itenya agente polisi mos ladun profesional. Sirto ba tugu tebe ulung mak depois ne kria fal problema ne la profesional. Jadi ne ke stan terceiro. Ke stan ida quatro ne be mak se identifica ida ne be mak dala barca se ita aprende studu ba conflitu ida ne be ke inglês dan trigger gatilho. Gatilho ida be conflitu ne mos ne barak ke ami descobre barak ne tamba tua. Jovem ki kuang as por exemplo caso de ikus fundau que é suai da be to oh ne ba hus jovens ele né sira ia problema mas depois quando hemo tu ana mahal sir brani ne be termasu gida ne maka me sira no tu ana por sira sira regula hani somos fatin sir selu fatin ista na sam sir selu tu ana em 18 anos ke 20 anos mong bil ba baso satu apa ini tenia sero ke idan ini tenia ini labar ki kuan sene labar kuan tuan provokasi ra dari ne descobrimento ne bema kam ame hetan us ne dunim se ita kara resolve ba resolve problema ne primero buat ne bema kan esa kram esa ya tinang hira ko tu quando senhor Abraham começa mo so honinia programa tu desenvolve kram tem que regulariza organiza. Ne buat tidak necessary tebes, tambah ne parti husi edukasi, parti pembinaan, tambah sih repur sih jadi pembinaan, penertiban bahasa ni, organisado, ya larang. Pada depois bele itu bele husus ini responsibility. Mas tidak buat tidak ke, itu tengke separa. Kawan bahira em hal krimi rumah, krimi ni terata o krimi ane sampai baing, responsibility individu. Proses sebenarnya tengke lao, proses sebenarnya balik. Lah bele ane sih depois itu fila, itu atribusi file salah ne bahasa organisasi, salah organisasi. E organização da labarca tiram na observação siramos esforço macasa atu halu disciplina ba ba mebe da labarca mos ami critica toda viola direitos humanos viola direitos pontos ele senhor João João entre resistência ali aí pontos vale mesmo que senhor José foi renemos carácter valo se juventude da agora hahu mis no cara ita comparo ita boa sene tempo cara ita nini hate que saida maka ohin lorong husi juventude sira agora lahane senti ho juventude da resistência da itabote ne tempo kari folio itani hari ini pontu sira ne kari sir jong ini nasan complicado itu an tamba depois di ukuan em resistência ia ve kar ia linha básico ne ne quasi be esa governo que estar ignorate son tu juventude sir juventude depois husi ho ke 2001 2002 maine aproximação ho militar ho polícia de nebe função be em resistência ba de neco de habis. Polícia era uma em resistência ba halo problema, se o carro deu em resistência ne tratam em ne. Nebe em ne dignidade nebe se em resistência ignora. Polícia oborso. Problema uma oborso. Sasane sai complexo. Liliu quando ba carácter juventude agora itare saida mak falta teu. Lavar juventude se agora. Ita yang masalah ini, tama ita melihat degradasi moral, ita yang bermasalah buat ini nampak.
mos na uma condição de valor em uma Luisian povo barca ser necessidade básica mos ser lá lá bele entende o dia quando é mais normal na uma em valor e uma handa ali de handa rodi deve na uma mos comunicação entre a família e a umlara né arafka também e dira preocupa o irir que morre sa sense ne ne los responsables jovens era la neros para estar unian governo unian hamos no india me house en perfo mensaje me viva ina ama sira para to continua hi kas falia to a loca comunicação entre one ho ne tam sabe ba na sang de movimento na sang sabe ba segurança ga sabe ba instabilidade ni tinha house família mak okay família ne mak tem para mim tem ono amba treño sera treño ne bebo tin hatene ono al sera ne bebo tin hatene ni tama tin sai ora e hauno jon soke hanu am hanu he nai nen mane hat fetoru jon soke ne ba porkore parmate mes bel hanu ring am bel si sai mes silvizar funzo me hau bel im la bel i ni tengi moena pa nena saun na saun ukuana ko familia sera ita ukuan tia depois ita usikle me no ni hamna sai ita moe bo tira hau san san hau da rumau rehne untur usik tembe na sound for blast story moguli se o mai o ita hotu ka kar ku brigan ba ba 99 ita dara malu ho si san perigo ita batu para tu na sound ku ame depe o atur atur ukunde no mara ola bele ukunde pronto ne ora tu na sound banwe diak ne be familia mak sing sabe sabe lai significa contexto balo li de regressar mural a rua de frente incluimos acompanhamento família nem ba o ensino ali o tempo agora o idade jovem sira na nessa no o forma se tipo assim qual era a educação missir da Roma ba no nem a condição lá então come on ita ita tem colher honesto para ir para a sala né para não lá não né capacitan tamba ba bastante de sempre guru kencim berdiri murid kencim berlari se o san fraron né o atondo nem aluno está sair okay bien pronto né hotel né se fila forma muito que tá possível fazer ia e assunto se lá nessa né baita possível mo coração da campanha tá se continuar fazer dar ali muito que vai na cara em todo né uma correr lorong há muito que não aí tá continuar lori vai assunto né pois a mim se fila forma depois de assunto balão tu irmão. Costa Lee Imadihan Le Barak Hatene Barak Ifuangne Lo Studi Usile Itabele Hatene Botnebe Itala Hatene Itabele Comprende buat nebe itala komprende. No husi lemos, ite bele hetang, solo saung ba problema, nebe ita soru. Mai ita hatomangan le, atu bele habela liuta, ita nyapu nyesi mentu. Telespectadores no Ouvintes Nacional FM, está bom na Fátima André Paulo, a equipa Ciro de Transmissão, né? E o programa Governo Rona, livre, independente e pluralista. E está continuando a Itania Sound Zero, ainda bem que informa a Itabot Ciro, o assunto mesmo com a minha introdução na Itabot Ciro, inclui o Dadlia Cervalo, o Baina Cabalora Nohi. E o Molo Hamutu Fale, o Baina Cira, na Fátima Rojau, e se são ainda nesse, o Lori vai Itabot Ciro, a audiência, a intervenção de audiência, deve ser a tosse, a pergunta, o Baita Nebaina Cabalora Nohi.
liga asunto ni bosse dang ita toka ela tamane maso informana posi studente siro Institute of Business IOB hane na tobela tomo sine duvira siruma kare paita bosse roto ni ma kawsun dang presence ni iha duvira siruma bele ato bai tanenia mena kran tolo mo kene liga asunto sirohin neme informana ba sesang dahulu kalau ke banang ruwa bele halo barak lemnia duvira sino atoba mena kase inkulemo so imnia naran kompleto al favor sami dan halo ke base makato tolo dia brigado pela oportunidade haunia naran kompleto Juscelina Fatima Guterres hausi Institute of Business IUB dia brigado ba oportunidade dale datan tamba ohing yane husi kram executive ajar inomos juventude resistencia kulia konaba problema o assunto nebe makagora dadauk iha itania railaran i haumos sinte anesan juventude hau tristi wahir haware problema sira nebe maka arte marsia sira halau hela ba itane i itane po iha rai doven timor leste dane i haune perguntas ba primeiro ba presidente kram hanesan oin senhor explica kata arte marsia is no arte ritual sira halau hela problema bot ba itania nasau oin sai tabot ni hanoin karik ba oin hanesan oin senior kuliah katak atu suspende meben hanesan juventudi wahira kondo atu suspende fomos fomos lei o rigoroso ida ba itania maluk arte marsia sira atu nune sira bele tau ko la bele kriatan konflitu tamba sare ma kuliah sene tamba ita moe itarasik itarasi mak ida halfan problema ba itania nasau ini hau sinti bahau personalmente bahau hau moe los no hau tristi los i segundo nafatim ba iha direktor eksekutif senior Z hanesan oing kuliah katak atu hapara provisorio tuir hau ni hanoi i lori juventudi lori studente husi universidade IUB karik atu hapara hapara arte marciais liga liu bai edukasau liu bai parte segurança nia e nome hato mos ba senhor bele hato mo hato no recomenda a minha lia ne bai parte segurança liu bai polícia o polícia sira wahira kondo tutu mba hapara problema ruma la bele hare ba kor la bele hare ba kor ida ne be maka kria kria problema la koi lori ida ne ba ba justisa maybe lori fali sira sira seluk ne be maka la halo problema lori fali ba justisa tamba conteste ya minian aminian ida de ida ne be maka halo problema la lori ida ne maka ba hasoru justisa maybe ida seluk ne be maka hanesan blau ba mai lori ida ne maka ba fali justisa i ba fali ya senior John Soke ohin kule kona ba juventudi uluk resistensia luta ba hodi ukun a mebe juventudi sira agora luta ba hodi ba bakumalu nian konflitu nian tuir itabot ni hanoin karik sebele itabot explica to kona ba resistensia mabere de uluk luta ba ukun a mebe juventudi ne tamba saida karik iha itania leima seifraku ba juventudi sira ga leima seifraku ba iha parte iha arte marsia sira. Oke. Okay. Yo brigada. Brigada para kita ne pas lima leba mana Joselina. Dia pronto iha pergunta tolu ne mo koloka ba ita bot sira ida ida. Ne beda hulu kliu hau ba presente kramo isa ita tebele resposta ela ita audiensi ne pergunta le liu. Ho situasaun sira agora hau ne hau bele completa tan ka ho situasaun sira agora le liu iha tempo ida suspende ne fo 90 dias ba ita bot sira. Exercício sera mo ka kram atu halo ho loro 90 dias. No karik kreativa fale iha le ruma di gor batu la tan fale quando mosu acontecimento sia nebe hanesan ben obrigado ba pergunta ne a carga to dehan kata suspensão ne hanesa motivação ida ne be ma governo hasai iha artigo 33 lei nomor 5/2017 kulia konaba medida de preventiva resolução dane exigimos atu ita responsabilidade o de colabora ore coopera ho isso são estado são governo ser nebemaga ana sankram alo serviço ba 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 arte marciais então sedia atu fo sansang o insama ko bele dia sansang ita ia lei nomor 5/2017 artigo 28 ne contra ordenações
Pro especificamente to agora comissão reguladora arte marciais cidadão iha decreto lei que lei ruma conaba coimas que contra ordenações nerasic mas a nossa presidente Kram ha hata takeras que dactina não mais se iha na decreto lei própria ida ba contra ordenações para depois ato atribui coimas erne ba membros da organização arte marciais ne bem que direita ou indireita envolve e crime ser na bem que bele famoso causa social ba em ser na bem que sai vítima direta lozuni e situação balu na bem que agora dá que ita e comissão reguladora arte marciais foti anse e fulano agosto leuba depois é graduação organização PSAT ita fosai para ser cramnia que tá que suspende foi a decisão ainda que está que suspende a atividade prática arte marcial se rende lara não mos atribui coima baseira na organização. Eu quero que até teba colega maluco na mesma coisa na pergunta que está organização é quase que estatuto organização de esporto na beira urle la haruka é mat halo violência, né? Agora ita coloca questão atos crimes né? Será que nini organização maharuka ni halo krimi o nini individu rasik maga hakara ka halo krimi ne então ita ni lei penal Timor Leste ne claro que era sakere klolos ya ne ba kata krimi é responsabilidade individual artigo 12 código penal Timor Leste ne kulia kono beden krimi ne responsabilidade individual maybe ita mos ten consciente kata individu neve pratica arte marciais mai husi organização ida nebemos maka organiza nia para depois nia bele halau nia talentos desportiva serne então exigimos responsável organização sira to assume responsabilidade né e lei número 5/2017 nessa ona tema no artigo 33 a linha b ne hatete entidade hototo ka em hototo tem coopera ho instituição policial sira. Okay. E polícia é competência ato halo controlo, ato deteta, ato halo análise ba situação sira molo fote decisão sira. Yeah. Então, situação ainda né, quando ita explica mais detalhe, difícil oito ano, mas bem, informação mais né. Ohen hao rona hao na colega na erua, colia, lojo ne, se educação maga sai sasuka tida sasuka próprio ida ba ema para ato bele compreende situação ne be magne hasoro awa seta uma zon soke hamos ye wan nai hito hawa ta tete de han kata kaula kon te hane esperança ato sai ema na tam hane vida jovem ne hala goza integração 24 anos ne hala goza dia hane vida jovem quase roto e cadeia nebe hala goza mas ne enquanto hau hola feto hau ye wan nai hito hau educa ne wan parla bele bahalos sasanser nebe maka bele hala kon fale emane direito fundamental ser. Yeah. Pronto. To ene hau kontinu falo senhor Zé Ingrona a dúvida se nebe coloca ba ita lili ligo hatu san kona ba justiça ne. Da la ruma e sociedade le thare la justo tu tesilia ba parte nebe maka como te hela e ruma lili lo o confronto se nebe acontece. Ita ne até que ene como se nebe. Ita bele focus ba ve caso lorba nebe ka caso ida ne mak depois so de provoca sede ita itare buat nebem hawa kompanya husi via video husi dialog nebe ka acontece hau coloca kata problema hira ke acontece iha ne bana nebem precisa duni medidas a resolve primeiro conflito nema envolve esep suku los kala esep suku conflito de nema mos causa husi obo polícia OPS nebe que la profissional é uma você suku da vez sobre ne ba foi atendendo nia e la foi medidas depois nia uma corsida ansa husi que ela é uma mãe e ele processo ba é uma série tem que lá oga processo ba é uma série além de mos aula tem a ITE e a secretária de Estado Arte e Cultura lá tem nia hal será mas itania será sei tare ba caso ida né entre comunidade buna com comunidade queima agora una kokema ita ye programa ruma atu edukasi ra onsa biarpun ita etnik diferente mai be ita ye sentimento nasionalismo sentimento patriotismo ida ne ini semak atu agora atu hanuring ida ne arun ulu kawanoin kon banhira crisis 2006 kon acontece
crise de 2006 acontece, depois a moça cocota para ajuda do Palácio Presidente, Palácio das Cinzas, né? A tua tal fala, ele sai, ele muda, agora secretário, agora balbo, agora ministro falhou, não, ministro falhou, não. É, pai, tu precisa ir para, será, programa educação cívica para a Hanuri Ema, a tu sai cidadão dia. Educação cívica, né? Educação cívica, né? Laos. Nela ia. Agora, se é uma ruma de comportamento lá dia, ita tu fosala se. É uma de comportamento lá dia, nem que tu fosala, é uma de que ia obrigação a tu foro. Forma nia nem que ita fosala. Mas há jovem sira, né? Atitude, né? Bem, comportamento, né? Bem, lá dia, violento. Né, há tudo katak sira lah hetang educação dia. Husi igreja, husi umalisan, husi husi líder. Sila hitam formasang nebe ke dia ka onsa atu sai sidarang nebe ke responsabel ite ya diferensia etnik ite ya diferensia grupu arti marsiais mabe itenia domin ba banasang domin ba baraine ite tani as lai edukasang dene agora kwando musu na problema ite ne organisasi arti marsiais maksala depois ite tau sestia ida problema in polisi la profesional sef suku dan be la halau tuir ni lei lei kono ba autoridade komunitaria ne regula sef suku tinggal seda wai dene depois ite ignora ti hutu foi salaret pa arti marsiais maksala ne ite la resolve problema ne ite la resolve problema tamane mo urbir ne au e mai da ke reazi ba decisão ne tamba ida ne ite la resolve ne so ite ba tero rema de hey, label conflito de pas problema ni hu problema ni apa ite la resolve tamba hau hanai hau kontinu ne hau hosyo jo sutu jo venturi na fadi assunto de prima donna la sieta nessa sedada in loro cari continuo che so dovire sapemo come coloca Itania Arello su così gioventù di resistenza no gioventù di da agora o può dire ne bema che in loro gioventù di da agora precisa los così ta voce la nessa gioventù di resistenza to ambreg na fatti a tu cuda spirito di gioventù di resistenza ne da fine la tema ida valor nacional gioventù di loro ma sa che Santa Cruz quella con la spirito gioventù di 12 novembre ne ma o insight tu spiega il contesto ida ne i gioventù di sera agora ti dico voce tare Amerika figura sentral. Saya nak kita buat cerita halo. Ulu kami inimigo. Zaman itu ulu kita inimigo. Inimigo ni mah militer Indonesia ni. Pertama sahaja brutal level ini sahaja orang arti masyarakat. Ini sahaja lah sehatu eh arti masyarakat lah semua sehatu involved dia. Amin friend ni. Agora zaman sahaja ikut. Tanah arti masyarakat. Para tu sovel besernian force sola sova inimigo la ya sovel besernian vizinho sorimbalo sovel ba organização sorimbalo tamane mo reha wase to ma un je uluk ma smanje halo educação cívica ne ha mo se involve helara ita problema labarisera la contena sentido nacionalismo e ba pre tempo uluk ami ba pase obriga ami tingi hafal Pancasila tinggi hafal undang-undang dasar 45. Apalagi o kanta Indonesia ini kita hafal mateng. Hal ini kita tinggi secara ulum fali para tu hal fali habul dan doktrinisasi. Kita wakar kadomi nasau ne, oteng kuensi nasau nilai. Oteng kuensi oneh heroik mira nabe. Oteng kuensi oneh nasau ne histori ne lalak ne anusa. Nima ofembel hadomi. Anesang kita ini Ansa la barisa foi insaster in hare e me kona hetan la barisa tu rumah, la barisa mane rumah, imi pasti ka kara khaten ru lai. Depois magi me fanya sentimento ka kara kadon. Ito la eran sel governo tin fera un fali, para halo educação cívica ne, aproveita fale me resistência sirve, ulu ulu ia kara linha de fogo ne. Abana na ulu ke ailara langsung ba stipina na ba. Ia dilara ne ai me organiza. Ema clandestina me organiza. Mes depois de ukuantia agora problema moço abonana tohalik hau sempre dia ne abonana au mati agora sema tobao para no se sentir dia habla tena abonana ni karate humanismo da Rumania over litio fale ho ni humanismo depois la oportunidade de ema o fo competência me hau ho de hau ba fo conhece la balcha de base na ba ne ne jonsof ke mane o ne se anos mane o ne monje magne para o mati kare khable ba troko para do kulio sira ola mes ne depois Tiak. Lima ini orang yang berasa. Okay.
Pronto, hati kita rona no pontus balai fosi itu dengan kami. Saya menyambut bawa apa? Presiden Kram, asunto edukasi civik dan formasau, ne introdusau yang segunda direktiva, na fat foto formasau espiritualidade, asunto nasionalismo, patriotismo, formasau lobo kira liu nausi facilitador sira ba membro sira itu, tu completa avisa sira pela Amerika sociedade. Ida ne halo hela. Tapi problema ne na fat ingi hela. Kali ita bot ne hari atu presisi re forsa tan usi faktoris ira ne be linya sira sira atu turun dia kelutan atu bela reativa fala me be o insa integra o saudável sira pela Amerika iha agente transformador ba sociedade ro ilor. Obrigado, né? Antes de for no em quando uma pergunta, né? Ao cara da data ba memória seluk. Sela sala 2000 ou 2001. Iha ele o monzemos parece né ba. Transformação Valentil ba FFDTL. Discussão durante lorong hat ni laran ni haileu todan tebes. Oinsa itabele compreende, oinsa itabele hare, itania gloriosos heróis a sua infalentil sira, decidi ponto rua. Continua na sema hakare, continua na fatemba força exército profissional, continua sema hakare saiba vida civil, sai. Itabele imagina, Fununa em Sira 24 anos e a Ilaranza L7, Renan Selak, Samba Semilan, Husi Kele Sirne Kila Tiha Ileu, ou de fila para vida civil, e situação ainda não é bem, mas Lori Meita tu aprende, ou em Samba que tu sai, é uma não é bem, mas prepara amba construção do Estado Lolos Boim. E situação ainda é bem, até de tira, né, para tu memoriza e tenha noim. Bem, ba pergunta da educação cívica. Tinha rua bacoto que tava no serviço. Macas, how belefo. Aplausos da ba Azar. Tama Azar momento né, ajuda teves comissão reguladora Arte Marçais. Talo educação cívica, formação ba treinadores sira, formação ba botida me bolo no conflito né. Itahalo. E continua halo programa ainda né continua halo. Mas tinha coto que infelizmente a muda te serviço né, a compatriota Fernando da Costa ator Lekinawa, mas substitui falhau, ba fulano, a mais fale, minha muda fale ba serviço ba antidopagem, assessoria ba antidopagem, a mais fale, graduação peça te acontece, e situação hela loron tolu de para tu resolve, situação em momento ne bela acontece, situação sirne lori mai toida conflito sirne bem magmoso, mas desculpa, a lo que usa lian fon conflitos Tamba acto ser nebemoso ne la direita envolve organização Arte Marçais ou Arte Marçais. Indivíduo ideida que nebema canaran an, tamba ne jovem ida ne pratica hela organização Arte Marçais ida, quando ne halo problema, ita sida halo identificação, ita la tete de ne Joãoca, Manzega, Anuska la, mas ita lanço teme, ou ne Setseti, ne Colimão, ne PSAT, ne IKS, ne Corca, então... Ita lahahu ho proses identifikasi ser nebelos. Molo kita indika emaninya naran o emaninya organisasi. Situasi itu nih tantangan nih dapat itu nih. Challenge itu dapat itu pada pos continua servisu. Ya, Sir J, temi ho pondo sih dan nih ohin. Formasi lu bukira no ita mus involve isat foka karakter ida education civic atau reforce i. Liliu ohin asunto ida aguardam ida tokel nih. Saya mak precisa tu reforce lita. Leli usi parte siro tu tenta dar entidade siro tu. Atu tulu melori situasi sini poin atu wenhira. Periode wira fura neng nere mata label mustong kum situasi sini sana. Tambah nih kita label simplifika sasang. Ne problema struktural. Ne be mak tengki mus intervensau ne tengki luang. Por exemplo, em colher, educação cívica é necessário. Então, precisa de educação cívica é aspecto roto. Ou em colher, né? Então, nós colher, membro de artes marciais. Nem simplifica. Ou em não identifica. Polícia é lá profissional. Polícia tem que reta em educação, formação, não é que dia. Se é suco, não é que lá, será? Lá halau canar tuir, ler. Se é suco. Agora, se é uma responsabilidade, também tem que, ok, Ministério do Interior. Tem que responsabilizar a polícia, a formação revê, separe, OPS, Renevale, serviço para prevenção do UNI, Ministério do Interior e a Direção Nacional de Prevenção Conflito Comunitário, Sire e NB.
Terus kau nahan sana, sih itu tinggi khusus responsabilitas ini, pak. Ini hal seda magduranti, ini lah prevene konflik konflik ini hal seda. Fulfulan si mosa, pak ini hal seda. Ini tinggi khusus responsabilitas ini. Depois, minister, minister estatal ini memang iya responsabilitas ini atau bahasa kerja membina seda otoritas komunitas sih, sesuk sih. Ini formasan basira iya nih, peratur seda. Lawas pak urus itu PNDS, kau urus proyek turut. Formação é mas ele precisa ir tan formação para halar se ne canara de dia e lei quando a autoridade comunitária colia quando a canara se supunha at prevene conflito dan mos fo proteção ba vítima ser quando ba hira conflito mosu e ne ba colia ne ba agora o insat materializa e dan é para ser bel compreende precisa ir formação e no ne mos particularmente ba ministério de educação ministério de educação além de tem que acelera boa te tamba agora da governo ne pouco at continua fale boa te reforma ka ka revisão curriculum tamba precisa teves tamba liliuba ansamos envolve equipa ba revisão curriculum né liliuba ciências sociais né professor se nebeka hanori ciências sociais né matéria dia mas problema sir nunca reta formação dia dalabar sir la hanori kona ba educação cívica kona ba sexualidade ita é problema social selo como que né ita é malabar sir cabin sir né Kami sir agora itu khusus. Kami sir sama kami sir. Tama sir lah hetang edukasi proprio basira. Profesor sir lah berani hanori materi dene. How kuliah dene? Tama how halu avaliasi dulu nih bayi dene. How bah kuliah dulu materi. Jadi itu nih edukasi nih problematik okay. Buat. Okay. Problematik buat. Jadi yeah. Itu persis halu movement nasional. Ida atu será reforma vale tenha educação inclui igreja mas tem que halo educação ou então ita tu sai sarani nebe que dia o caráter ou ilora caráter se tu colhe caráter agora te fila é mais jovem tu nem caráter sai at nela os culpa jovem culpa inama culpa governo culpa é mais ira nebe mas ia canar atu educa pronto olha a completa sessão ele está um tempo para sair se suga vai ter outro e a minuto ida vai ter outro na entola tu pela toela Buat sini mensajen lagi asunto ini lebih kau lori tetok ya lah. Bawa dengan sini lebih kau sudah kumpai aku. Oh, Senior John Sok itu nih mensajen. Bayi tenis jovin turis agora nak dengan siapa mana? Jovin sila. Nasaun patina lah fatin. Ita lah kreativitas. Ita nasaun aras kau agora. Di momen itu lalau, inkuanto imi lah esforso ang makas. Imi kata nuni ni ambe imi atu moris depende bah hangus liu. Se oh karap tamai atme siapa, oh tamai grupu bot. Nusala organize malu ba halu natak. Nusala organize malu ba hadiah umum balu mako amigos balu art hadiah. Nusala juga governo ba most dilaran to makna halon dilaran most dia. So ini matung ma most dilaran ne. Dilaran ne most dan ema tse fuere ma tau gona tama imi ya poder got ba tu tano. Sai resposta ba problem sosial. Imi ting sai be exemplar ba grupo selo. Lau sai solo be inimigo ba falone vinho serbar. Tempo to na lavar que. Ami ketua sana ini nak terokan. Dia. Jadi tiada lagi bah Senior Z itu ni mensajin bah audiens siro terbawa sana kumpanya. Okay, joven dalam bar ketua serian joven mak futur nasau ni yang. Agar joven mak futur nasau, joven label hanya pasifu. Joven tengah hadau ni ni futur. Ni dia futur. Agar niat ni tengah hadau ni futur. Ni hari buat tengah neonai mata moris hari buat rumah nebe mak sidau kelos. Teng kuliah label hanya joven saya fal objek tu. Ke ema uzan sagor rak ne buat tidak arti marisias ka ser atau elisangona oke arti kono elisang dai hona depois arti marisias harus taka ida ne label tinggi ne onai mata muris atau luta atau hadau imni futuru ne beke dia kliu amiser ne pronto ikus liu pa presidente kan ita ne mensajen bare serote obrigado amnero monzon sokene kar organizasaun desportiva monzon soke kar foli soke klub Zuara helade. Au car clubo basket Kaiser Dante club. Zuara husi 2000 to agora. Se organização arte marcial sira bele organiza malo ba de esporto, organiza ande dia tuir competição sira 2025 tuir plano Federação Sila Timor Leste se bele tuir SEA Games ia Cambodia. Então ita bele Aproveita ida ne organiza malo ba ne tantangan ba leader sira hotu ba organizasaun sira hotu mas aceitamos o colega sira selo katak jovem mak futuro antam futuro tenge la boy futuro la vela patina e faten lori bandera RTL ba compete ija mundo internacional ne mak dia kliu okay dia komensa zeh completa ne tresaun
ba programa governo rona di sonda tolunien e agradece ba tuota in tolunia disponibilità e te spera soluzione nemo si hola ba futuro se contribui ba bem-estar povo ne liliu promover e acreditar estabilidade e era ilar obrigado agora guai tuota in tolunia presença e loro dia guai tuota in tolunia obrigado ouvindo só telespectadores programa governo rona ira nema cada dia muito guai tuota na cana in tolu ba assunto nemo cohin ami fahem hamutu guai tuota ciro tui o Infuansi rohin nebem kami fahai yang memintur ni. Bila tulung itu bawa siro, insya bila par dia kiu kona ba konteks tu dene, ia mutuk. Ito tu hola parti solusang ida favorabel ba momentu siro tu akor nebem kita ne stadu dene hasoru hela. I kontribui dia kiu ta tu tulung stadu dene bila selera lalai sedi momentu pa isir ne mien ba oin. Hano in kata ka saya dama kohin lor am transmiti ba ita bawa siro tu, ida ne servis am mutuk usi ziameni no parti usi sekretaris stadu komunikasi sosial nien. Ite sia sur malfali di San Sercelu e a programa Governo Nona, livre, independente e pluralista. Muito caro André Paulo, na equipa Ciroto, na primeira transmissão da NEA, todo o dia vai ter voto Ciroto e obrigado.